Modelo 24, montada e gabaritada, tá? São esses adesivos aqui, ó. Ela tem adesivos para todos os lados, tá? Esses adesivos, eles estão em ordem, justamente, a gente coloca numa ordem que acha mais fácil para o cliente montar. Nós aqui, por exemplo, montamos a cama ela deitada na bancada, né? E depois vamos fazer a montagem dela, o empilhamento dela. Mas imaginando que o cliente não tem espaço e não tem uma bancada para fazer a montagem, então a gente fez aqui de uma forma mais simples possível, tá? Para ir montando se não tiver espaço. Se tiver espaço, tiver como montar ela em cima de uma mesa ou algo semelhante, fica mais fácil também, ajuda mais, tá? Mas é muito simples aqui, vamos lá. Tem madeira pra caramba para parafusar, né? Você vai começar montando a cama. Aonde tiver dois furos paralelos, assim, ó, igual aqui, ó, é tudo parafuso 5x90, tá? A gente vai utilizar são 5 tipos de parafuso que vai nessa cama. Mas a montagem principal, que é da estrutura, você vai fazer com parafuso 5x90 e com parafuso soft, que é esse que deixa a cabeça para fora da madeira aqui, ó. O 5x90 ela fica enterrada na madeira, tá? Então assim, você vai começar montando, como a cama ela é um 3 em 1, né? Um dossel, segundo dossel e a cama baixa que fica lá no alto, que você pode dividir depois. Então, você vai montar primeiro a cabeça e o pé de cada dossel e da cama baixa. Então, tá em ordem de número. Aqui já tá no 9, ó. 9, 10, tá vendo? 11, 12, 13, vai, né? Começa aqui, ó. Aqui, na verdade, é a cabeceira, lá é o pé. Então, tá ali, ó. 1 com 1, 2 com 2, 3 com 3, 4, 5. E vai montar. Vai montar essa primeira parte aqui, que é o primeiro a cabeça do primeiro dossel. Vai montar o lado de lá. Depois a mesma coisa, vai montar o segundo dossel, cabeça e pé, e depois cabeça e pé da cama de cima. Aí depois a gente vai começar a fazer a ligação das camas, tá? Aí na ligação das camas vai começar a entrar o outro parafuso, que é o parafuso soft, que é esse daqui. Então, fez cabeceira e pé, seguiu a ordem dos números, vai montar a cabeça e o pé. Aí nós vamos fazer o seguinte, ó. O que acontece? Imaginando que não tem espaço na casa do cliente, então a gente colocou aqui, ó, você vai montar essa grade, tá? Essa grade aqui vai colocar ela no lugar. Parafuso 5x90 também. Os parafusos que prendem a grade na estrutura é o parafuso soft. Então, daqui, ó, aqui, ó, de baixo para cima, é um parafuso soft. Ali naquela madeira ali, outro parafuso soft. Aqui, eu não parafusei, eu não vou conseguir porque tá pesado. Mas aqui vai um parafuso soft também, a mesma coisa lá. Essa grade tá pronta. Aí vai vir para frente e vai fazer a escada de um lado e do outro. Mesma coisa, parafuso 5x90 para montar e para fixar de baixo para cima, parafuso soft aqui. Então, mesma coisa lá, tá. Montou o primeiro dossel. Vai para o segundo dossel, a mesma coisa, tá? Vai montar aqui primeiro a grade, vai fixar ela na estrutura. Aí a escada aqui é uma das últimas, tá? Então vai fixar primeiro, você vai montar essa estrutura igual a de baixo ali do fundo, você vai montar primeiro essa grade larga aqui. Aí vai fixar a mesma coisa, vai fixar nas colunas, tem uns furos ali, parafuso soft. Colocou. Aí vai fazer a do fundo lá. Mesma coisa. Aí por último, vamos para a cama de cima. Aí cama de cima começa aqui do lado da parede, esse lado de cá é o lado da parede, né? O lado da frente da cama é aqui. Por ali sobe e aqui vai ficar a cabeça da cama, né? Cabeceira, na verdade, a gente define pela, como se diz, pela cama de cima. Que na verdade pode dormir cruzado, né? Enfim. Mas aí sobe a escada aqui. Então, cabeceira aqui. Vai fazer a cama de cima.
lado da parede aqui, vai colocar esses travessões, tá? Vai colocar esses travessões. E depois o lado da frente a mesma coisa. Vai montar a grade primeiro ali. Depois vai fixar ela na coluna. E fixar ela de baixo para cima. Então, aonde tem 2 furos, só ressaltando, tá? Onde tem 2 furos paralelos, parafuso 5x90. Aonde tem um furo só, parafuso soft. Aí depois que você fizer isso, empilhar, né? Porque aí você pode, se você não tem espaço, ou você já monta empilhando elas, ou você pode montar elas separadas, tá? Se tiver espaço, monta as camas separadas e depois com a ajuda de alguém vai empilhando elas. E aí elas têm um furo aqui, ó. Aqui tá sem parafuso, eu não coloquei, tá? Mas tem aqui, ó. Então são 2 furos aqui, 2 ali, 2 ali, 2 ali. Aqui nesses furos é para fixar a cama. Vai colocar um parafuso 6x70 para fixar a cama, ó. Tem outro aqui, ó. Tá vendo, ó? Por debaixo aqui da cama é o que segura uma cama na outra, é o parafuso 6x70. Não pode esquecer de colocar esse parafuso, tá? Ele é importante para a cama, as crianças não pularem, a cama não dançar e desencaixar aqui e causar um acidente. Então tem que colocar esse parafuso de 6x70, tá? Embaixo ali tem, ó. E aí lá em cima, lá, ó, mesma coisa. 2 ali, 2 do lado de lá. 2 de cada lado, tá? Então são 8 na cama de cima e 8 na cama de baixo. Parafuso 6x70, tá? Aí o estrado são 2 formas de montar o estrado dessa cama. A cama de baixo é de um jeito, porque o estrado vai no chão, tá? E a cama do meio e a de cima, ela vai um estrado elevado, né? Então é outra forma de montagem. Eu vou passar os vídeos de montagem dos estrados, mas deixa eu mostrar o seguinte. Então, essa parte aqui, ó, essa madeira de cá pertence à cama de baixo e essa daqui é de cima. Então, na hora de montar os estrados, porque no vídeo você vai receber o vídeo falando para colocar canaleta na extremidade inferior da madeira. A canaleta do estrado vai na extremidade inferior da madeira, mas é na extremidade inferior da madeira da cama. Então, se você colocar nessa madeira aqui, você está usando a cama de baixo. Então, você vai reduzir um pouco a altura para quem está na cama do meio aqui, por exemplo, né? E se você um dia quiser desmembrar as camas, não vai dar ruim, né? Vai dar ruim porque a canaleta vai estar na outra cama aqui. Então, muita atenção quanto a isso. Na hora de colocar a canaleta, coloca a canaleta na madeira correspondente da cama. Então, cama de cima, a madeira que sustenta o colchão é essa madeira aqui, ó. Tá? Então, é essa madeira aqui. E aqui na cama do meio, a mesma coisa. É essa daqui, ó. É a madeira de cima. A de baixo pertence à cama de baixo, tá? Eu só tô ressaltando isso porque se um dia quiser tirar as camas, separar as camas, aí que você vai ver que deu errado se fizer diferente, ok? São aqui esses adesivos, a montagem é bem lógica, mas independente disso a gente coloca só para lembrar, onde tem adesivo tem parafuso, então não pode esquecer, dá uma revisada, ver se parafusou tudo. Tem que montar uma a uma, não tem jeito. Então, não tem muito como fugir. Se não pular os adesivos, monta a cama certinho, tá? Se não pular a ordem dos adesivos, consegue montar numa boa. Depois eu vou mandar uma cartelinha vai junto uma cartela de tapa-furo, que é esses adesivinhos aqui, ó, para colocar nos parafusos. Ele vai nos parafusos 5x90, que são os que ficam com a cabeça enterrada. Dá para colocar no soft? Dá. O soft fica um pouquinho aparecendo. Ele não é do tamanho. Na verdade, ele não foi feito para colocar nesse parafuso aqui. Ele foi feito só para colocar nos furos que ficam enterrados na madeira, tá? Mas eu mando e aí você decide se quer colocar nos demais. Ok? E é isso. Não tem muito segredo, não. E aí, qualquer dúvida, entrar em contato com a gente.